Soares. Que loucura é essa, família? Tem um gato aqui. E o ursinho? Foi mais perto do que era. O ursinho é seu. Mas fala aí pra gente, o que tá acontecendo aqui? Me fala o que tá acontecendo. Tá acontecendo aí, Dave. Libertar as palavras aqui, cadê? Meu celular escutando ali. Peraí, peraí. Liga aí, tá cheio. Não, amor, é o celular dele. Esse dia é malandro, hein, mano. Explica pra gente o que tá acontecendo aqui, Nerê. Passa pra lá, vai morrer aí. Deixa eu achar. Bom, pessoal, queria aproveitar aqui a presença de todos da nossa família e fiz uma reflexão, né? Durante esses 3 anos e meio, percebi que sou apaixonado por essa mulher aqui. E vejo o quanto feliz ela me faz, né? Me apoia, é minha parceira e me ama com meus defeitos e me faz muito bem. E hoje eu tenho certeza que é com ela com quem eu quero construir minha vida e meus planos. Não sou muito bom com palavras, mas te amo. E quero aproveitar a presença de todos aqui e saber se ela quer casar comigo. Oh! Que homem, rapaz! Meu Deus do céu! Eu não tô chorando, não, gente. Peraí, pessoal. Agora a gente tá ouvindo o que a Camila tem a dizer, eu né? Eu aceito. É. Você é louco, hein, pai? Camila, você sabe o que aconteceu aqui? Palavras? Nossa senhora! Não tava preparado para essas palavras. Que nossa, rapaz! Que isso, hein? Nossa! Mano, só se pula! Fica só me chorando! O senhor tem que falar? Peraí, nada vai acontecer, só não deixa de ser. Vocês deixam? Aí, pensa aí! Agora convence o sogro aí, Denise. A prova é, filha. Chamou, tem que convencer. Tem que ter uma neta, Ó, seu Valdemar, tá? Agora pode deixar que eu continue no ar, tá bom? O importante é que sejam felizes. Né? Exatamente, tá vendo? Ouviu as palavras da sogra e da mãe, né? Senhora, é isso aí. Se era pra surpreender, caramba, Camila, que discurso de Valdemir. Meu Deus do céu, o moleque estourou mesmo. Sem mais. Paguei pra fazer isso. Parabéns, Carol. Olha lá, Manu, fica ligada pra você dar parabéns aí, hein? É, alguém apaga a luz aí, por favor. Eita. Faltam esses dois. Vai mais pra gente. Apaga a luz. Aí. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Não nada. Então como é que é? É pique. É hora. Conseguiu! A Manuela vai. Não,
Ixi, eu quero ver pra quem vai ser esse primeiro retraso. Eu também. Só quero ver pra quem vai ser esse primeiro retraso. Eu sei que é meu. Não, pra você não pode. Sem marmelada, hein? Ó, sem marmelada. Sem golpe. Sem golpe, hein? Ó, não precisa ser pra mim, não. Aê! É marmelada. Aí é marmelada. Não precisava, não precisava. Precisava. Pra mim. Não, é criança. Eu já pensei pra quem é. Pra mim. Ah, é? Ah, é? Agora eu também já sei quem é. Pra quem? Pra quem? Fala logo! Ah, já sabia pra quem que era. Ó, pra Camila! Como o último? Vai ser o último. Eu fiz sim, amor. Ó, já toma mais um, já leva o quarto também. A dela. Ó, primeiro os avós, hein? Primeiro os avós. O Rodrigo vai ficar com ciúme. Aí, seu Valdemar, hein? Ô, Lope. Você pegava com as crianças que elas estão morrendo de fome.